Queria falar que a nossa experiência foi muito legal, foi algo que realmente impactou meu coração. Eu pude comprovar o quanto as pessoas realmente estão abertas para o Evangelho. E eu quero encorajar você que ainda não teve essa experiência de bater porta a porta e apresentar o plano de salvação, que você vença essa barreira, porque realmente foi bênção.